Se você tem a impressão de que és pequeno demais para tentar mudar alguma coisa neste mundo, tenta dormir com um mosquito e verás qual dos dois impedirá o outro de dormir. Talvez a cura dos nossos problemas esteja num remédio chamado sabedoria no modo de agir. Pense nisso. Bom dia, Fortaleza! Bom dia, Ceará! Esse é o programa Carros e Consórcios, que traz para você novidades mil. Fica atento, não tira o olho da telinha, para que você possa resolver logo o seu problema automotivo. É agora, hein? Tô com você. Então vamos começar o show falando de seminovos para você. Olha a frota que nós preparamos. Vamos de Onix. R$427 mensais é a parcela do consórcio e você pode fazer isso agora sem juros, ligando para o 3277-5065. Preparamos 100 vendedores esperando a sua ligação. O telefone está no ar, 3277-5065, liga para cá, ou então um dos celulares. Ou pode também mandar um WhatsApp, vamos até você do outro lado, mas um Onix Joy, prestação de 427. E se você ligar agora, vai fazer o consórcio. E se fizer o consórcio, vai concorrer a um prêmio de R$20 mil toda semana. E se você ganhar, vai gastar com quem quiser, como quiser, aonde quiser. Do outro lado, eu tenho agora uma outra pérola da Chevrolet, branquinho com uma neve. Eu estou falando de um Prisma LTZ. É a versão mais sofisticada, tá? Prisma LTZ. Olha o mundo por outro prisma, pelo prisma da Chevrolet. R$525 mensais é a parcela do consórcio. Ligue agora, o telefone está no ar, estamos de plantão. 3277-5065, preparamos 100 vendedores. E eu quero falar com a primeira. Vem pra cá, minha loura, minha Jordana, minha menina linda. Tudo bem com você? Tudo maravilhoso. Eu estava com muita saudade, você andou sumida, trabalhando em outros lugares, outras distâncias. E voltou pra nova casa, pra sua casa. Exatamente, o filho bom, a casa retorna. Não e sei que se é que você nessa... tem de novidade, meu amor? Milhões de novidades. Estamos aqui na casa da Chevrolet com parcelas a partir de R$450. Quer saber mais? Liga agora. 3277-5065. Mas tem que ligar agora. 3277-5065. Essa Jordana, ela tem muitos e muitos anos vendendo consórcio. Sabe de tudo. Sabe como funciona, sabe o que fazer, sabe como vender, sabe contemplar você. Você traz uma novidade. O que é que você tem, minha linda? Muitas novidades. Eu tenho um grupo aqui contemplando com apenas 10% de lance. Tá aqui. Não estou mentindo. Ó. Verdade verdadeiríssima. Então, e outra coisa. Então quer dizer que um grupo, uma cota de 40 mil, 4 mil contempla? 4 mil contempla, viu? 45 mil ontem. E se o cidadão não tiver os 4 mil, faz o quê, Jordana? A gente empresta 10% da carta de crédito, mas é só hoje. Tem que ligar agora. 3277-5065 e concorre a 300 sorteio de R$20 mil. O cliente meu ganhou semana passada. É melhor do que pescar em aquário, então, né? É muito melhor. Tem que ligar. 3277-5065. E o que é que precisa para fazer o consórcio? RG, CPF, a primeira parcela. Pode ser dinheiro ou cheque, viu? E aceita cartão de crédito também. Mas olha essa moça, essa lourinha. Olha só, se apresenta para vocês assim, ó, com crachá de identificação, com Chevrolet no peito, Codismã e com muita sorte para você. E esse é o contrato que você faz na hora. É simples esse demais, é o né? Contrato. O contrato é da Dizal Consórcio, tá? Então você vai ligar agora no 3277-5065, vai chamar a gente, Jordana, me liga, vem aqui na minha casa, onde for, no Horizonte, Pacajus, Itaitinga, Fortaleza, Maracanaú, em qualquer lugar. Liga no 3277-5065 e me chama que eu vou. Essa mulher, além de ser muito bonita, ela é muito simpática e tem um pé quente. Se eu fosse você, eu ligava pra aqui agora no 3277-5065, chamava Jordana. Eu garanto, hein? É pé quente. Valeu, Jordana! Parabéns! O telefone está no ar, estamos de plantão, 3277-5065. Quero mostrar carro, tá aqui, ó. Um Cobalt automático. Automático LTZ, bonito, carro bacana, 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 por R$590 mensais, a prestação do consórcio sem juros. Ligue agora, estamos de plantão. O Pedro Henrique Falcão Cavalcante está com uma equipe de 50 vendedores aqui na Codismã esperando você. Esse é o programa Carros e Consórcios. Olha quem chegou para você, o Pedro Henrique Falcão Cavalcante. Botou a... Olha só, gente, é uma Mercedes-Benz GLA 250. É uma máquina esse carro, é uma máquina. Tô com prestação de R$1.950 com preços especiais. Pedro Henrique Falcão Cavalcante, esse é o cara, supervisor de venda do consórcio Codismã de Carros e Consórcio. Tudo bem, Pedrão? Olá, isso, tudo bem. Bacana, você só anda assim, Caxias, né, com crachá de identificação, Codismã, Chevrolet no peito e Carros e Consórcio na mente. Exatamente, padronizado, uniformizado, com crachá de identificação, para dar transparência e segurança para você que merece o nosso respeito. Você quer realizar seu sonho, você vai ter que tomar uma atitude. Liga agora, 3277-5065, mas tem que ligar agora. Quando você liga e chama o vendedor, Pedro
vendedor fica aqui na retaguarda. Quando o vendedor estiver com você, manda fazer uma videochamada e ele vai mostrar os carros aqui em tempo real pra você. Vale muito a pena. Qual o telefone, Pedrão? 3277-5065. Exija, tem que ser Codisman. Exija, tem que estar gravado no peito Codisman, Carros e Consórcios. Estamos de plantão esperando a sua ligação. Obrigado, Pedro Henrique Falcão Cavalcante. Eu vou chamar pra você. Vou mostrar mais esse carro. Cobalt, já mostrei o de cá. Um Prisma 2017 por R$450 mensais. É a parcela do consórcio. Do outro lado, temos clientes olhando aqui, mais um Chevrolet pra você. Estou falando de, claro, Onix. É pra você, R$427 a parcela do mercado, tá? Liga pra cá. Olha só, o grupo Carros e Consórcios, o programa Carros e Consórcios, tem sempre novidades pra vocês. Eu quero apresentar pra você a clínica Dr. Davi Pontes, especialista em cirurgia plástica, mas ele tem assim uma especialidade muito maior ainda, muito conceituado na questão capilar, né? Naquela coisa do fio a fio, fio whey, né? Nós estivemos na clínica e quero mostrar para você como é que funciona. Vale a pena você fazer uma consulta com o Dr. Davi Pontes e rejuvenescer. Vamos para lá, clínica Dr. Davi Pontes. Clínica Dr. Davi Pontes, especializada em cirurgia plástica e implante capilar. Há mais de 10 anos no mercado, com sede própria, localizada à rua Jaime Benévolo, 1588A, bairro Meireles. Dispõe de uma estrutura completa, com estacionamento próprio, salas amplas e climatizadas, com equipamentos de última geração. Com atendimento humanizado, a clínica Dr. Davi Pontes conta com uma equipe qualificada para oferecer maior comodidade. A fase de avaliação conta com equipamentos de última geração para o melhor resultado dos procedimentos, como conta Dr. Davi Pontes. Bem, houve uma melhora muito importante, porque antes a cirurgia, nos últimos 5 a 10 anos, né, realizada na clínica, era realizada através de incisões, né? E essas incisões o paciente era muito reticente, porque ficava com uma cicatriz e, dependendo do grau de elasticidade do couro cabeludo, a cicatriz poderia alargar. Então o paciente já não podia usar o cabelo mais baixo, então era um desconforto, deixava uma área com uma sensibilidade alterada, além da dor, e ter pontos para se remover, né? Então a evolução maior foi nesse sentido. Depois da fase de implantação, o paciente Uri retorna para a sua primeira revisão e a satisfação é muito grande. O Yuri, ele se operou de transplante capilar ontem, certo? E ele está retornando à clínica para fazer a lavagem do couro cabeludo, conforme as orientações, como deve ser em relação aos cuidados que ele deve manter, certo? Sim, foi uma cirurgia muito simples e valeu muito a pena todo o investimento que eu fiz nessa cirurgia. Temos nosso site, que você pode ter acesso, implantecapilarbrasil.com.br. Lá tem várias informações, tem um link direto através do WhatsApp. Você pode entrar lá, que vai ter uma resposta imediata. Você vai mandar o seu caso, vai mandar suas fotos, mandar inclusive qual o grau que você se encontra. É interessante, porque é como você se vê, né? Lá na classificação, e a gente vai discutir o seu grau de calvície e a melhor conduta, como eu comentei anteriormente. Clínica Dr. Davi Pontes. Faça a sua avaliação e cuide da sua beleza. Pois é, tá aí para você. Faz uma visita lá e fala com o Davi Pontes, que ouviu no Carros e Consórcio, que você terá um desconto especial. Eu estou falando de tudo para que você fique feliz, como propaganda de refrigerantes. Corre para cá, pois os últimos sempre serão os últimos. E quem chega na frente fala: bebe água limpa. Eu sou Ailson Lino, esse é o meu Facebook e tem também o nosso site, carroseconsórcios.com.br, que você deve acessar agora para conhecer todas as novidades do mercado automotivo, assim como esse aqui, Fiat. Olha só, eu estou falando de um ponto. Esse carro tem feito um sucesso extraordinário. Para quem gosta de carro muito compacto e um carro espetacular, esportivo, está no ponto. Só que está na promoção R$450 mensais. Estamos em Feirão esperando a sua ligação. Só a Codisman, só Carros e Consórcio, só Grande Fortaleza, só Grande Coreia Fortaleza que tem essas oportunidades para você. Estamos no ar, fazendo de tudo para você se decidir e resolver seu problema automotivo. Ligue para aqui agora, estou de plantão, hein? 3277-5065, 50 vendedores do Pedro, mais 50 da Silviane, que daqui a pouco vou falar em Nova Coreia, Hyundai, Gol 2016. Claro que o Gol está reestilizando cada dia que passa, mas esse aqui, ó, você pode comprar agora sem juros por R$427 mensais no consórcio sem juros. Quer ligar para cá? Quer chamar ela? Leivia Emanuele.
a morena tropicana de Fortaleza e do Brasil, né? Oi, gente, bom dia. Olha, venha, corre pra cá, liga 3277-5065. Ailson, as ligações não param. A promoção está extraordinária. Tem noção? Comprar um carro sem juros com parcelinha de moto, apenas R$427, a partir de R$427. Liga agora, 3277-5065. Vocês ainda há pouco viram a Loura aqui, daquela sensualidade, daquela fortaleza. Agora vê a Manu nessa essência do gingado feminino. Meu Deus do céu, é muito bom trabalhar com essa galera. Liga pra cá, procura Manuela. Ela, Manu. Prestação a partir de quanto? 427, parcelas reduzidas, não tem juros e ainda ganha um bônus a partir de R$3.000 para usar como lance. E os 20 mil para qualquer carro pode concorrer? O melhor de tudo é concorrer a R$20.000. Meu cliente, eu quero mandar um beijo para você, Gedaías, de Caponga, que me indicou vários clientes e vai ser sorteado, hein, se Deus quiser. Meu cliente Yuri, que foi sorteado sem nada de lance, vem ser também um vencedor. Ela precisaria de 10 programas desses para falar dos clientes dela. São muitos. Anda assim, uniformizada, bonita, simpática e sabe de tudo. Ligue para aqui agora, 3277-5065. Chama a Manu, que ela vai resolver seu problema automotivo. Obrigado, meu amor. Tchau, tchau. Eu já mostrei esse gol, quero mostrar aqui agora. Tucson 2014. Agora tem uma versão nova da Tucson, né? Mas até essas versões mais antigas, elas são lindas. É a versão linda. Todo bacana. É um carro, é um Hyundai. Tá na promoção por uma máquina dessa, sabe quanto é a prestação? R$650 mensais da prestação dessa Tucson. Liga pra que agora, a automática tá na sua mão. Liga agora que a gente vai até você, 3277-5065. Manda um WhatsApp que eu vou até você. Liga pra um desses celulares que eu vou até você. Ou então você pode acessar carrosiconsorcios.com.br do outro lado de cá, Cruze 2015, automático, banco de couro. Esse é o Sportback, né? Sport 6. Esse carro é muito bom. Quando ele foi lançado, foi um dos primeiros a comprar um Cruze. E esse está na promoção extraordinária, R$620 por mês. Você pode fazer no consórcio sem juros. Aceite seu carro como lance. Vem conversar com a gente, estamos de plantão no feirão. Qual é o seu problema? Traz que a gente vai conversar, vai botar na mesa de discussão e resolver seu problema. Imagina que para cá, estamos de plantão. 3277-5065. Vem, minha linda, vem para cá. Acabou de chegar da rua. Olha que simpatia. Como vai você? Tudo ótimo, Ailson. Você tá sempre linda, tá sempre disposta e sempre com promoções. O que é que você traz, meu amor? Ó, parcelinha de 427 só aqui na Codesman, viu? Liga pra gente. Karina, essa é a Karina, tá? Anda sempre uniformizada, com crachá de identificação e com tudo que você precisa. Prestação a partir de quanto, Karina? 427. Liga 3277-5065. E quem não tiver dinheiro pra dar lance, pode ser da própria carta de crédito? Pronto, 10% da carta já tá garantido. Liga pra gente, 3277-5065. Karina, tem um amigo que tem um carro, ele trabalha com um carro, ele não pode ficar sem carro. Você aceita esse carro como lance e dá um troco pra ele? Isso. A gente usa o que ele quiser do carro dele. A gente faz na troca com troco. E onde o cliente estiver, você vai junto? Na hora, liga 3277-5065. Estamos de plantão e a Karina é uma das 100 vendedoras que está aqui conosco. Essa maravilha de pessoa, pé quente. Liga para cá agora, hein, Karina. O nome dela é Karina. 3277-5065. Eu estou falando rápido, sabe por quê? Porque nós temos um personagem que se chama Acelerado. Quem botou esse nome nela foi a Flávia. E quando a gente tá falando, esse cara fica buzinando aqui no meu ponto aqui, que ele traz sempre novidades. Será que ele traz coisas boas agora? Eu acho que sim. Então fala, chama Acelerado para ele falar. Entre Acelerado. Fala, rapaz, de uma vez. Meu amigo Ailson, tem uma super promoção. O SUV dos compactos, o Renault Kwid. Um carro campeão de vendas, que chega todo equipado com ar-condicionado, vidros dianteiros elétricos, direção elétrica, porta-malas de 290 litros, bancos traseiros rebatíveis, 4 airbags, exclusivo sistema de freios antitravamento ABS, chassi reforçado com aço de alta resistência, ajuste de altura dos cintos de segurança dianteiros, alerta visual e áudio dos cintos de segurança dianteiros, pré-tensionador do cinto do motorista. Motor 1.0 de 70 cavalos, indicador de troca de marcha, desembaçador do vidro traseiro, câmbio manual de 5 velocidades, limpador do vidro traseiro, retrovisores com ajuste manual, apoios de cabeça traseiro laterais com ajuste de altura, 2 Isofix, sistema K, travamento automático a 6 km por hora. Rodas de 14 polegadas, travamento central das portas, banco rebatível 1x1, abertura interna do porta-malas e muito mais. Só ligando para ver todos os detalhes. Agora o melhor
Tudo isso por apenas R$ 419 mensais. E sem juros, você ainda concorre a R$ 20 mil toda semana. O que você está esperando? Ligue agora e realize seu sonho pelo consórcio. Ailson, logo, logo tem mais promoção. Quando o acelerado chega, chega com pressa porque ele tem novidades. Ele traz aqui, vai lá, negocia com a gerência de vendas de novos e seminovos, volta aqui, dá o recado e volta aqui, porque ele tem mais novidades para você. O telefone está no ar, 3401-4941, esse é o telefone fixo, 3401-4941. Temos 50 vendedores aqui espalhando para atender você. Aqui tem 50 e o Pedro tem mais 50. 3401-4901. Tem os celulares também. Você pode entrar agora no WhatsApp, mandar uma mensagem que a gente chega até você. Pode ligar direto com os celulares. Pode também acessar carroseconsorcios.com.br. Venha pro lado de cá, hoje é domingo. É dia de comprar carro, sim. Estamos aqui de plantão no feirão, esperando a sua ligação. Olha que chegou aqui agora. S10 2017, automática, banco em couros, 4x4, R$ 145 mil, R$ 1.750. Mês sem juros, você pode comprar no consórcio. Ligue agora, o telefone está no ar, 3401-4941. Eu quero falar com Viviane, já chegou de novo, toda prosa essa morena, hein? Tudo bem, Viviane? Tudo maravilhoso. Por que que se vende tanto consórcio hoje no Ceará? Porque hoje em dia é a maneira mais econômica e inteligente financeiramente para você realizar os seus sonhos sem pagar juros, gente. Prestação a partir de quanto? Com parcelas a partir de R$ 420 mensais. Olha que parcelinha pequena. 427 vai dar 13, quase 14 reais por dia. Exatamente. Quer dizer, todo mundo pode economizar 14 reais por dia, que dá uma prestação por mês, pode comprar um consórcio? Pode sim. É uma parcela bem acessível para você colocar no seu orçamento, tá realizando seus sonhos sem apertar mensalmente o seu bolso. Então, quando o cliente chama a Viviane, por exemplo, você vai até a casa dele ou o trabalho dele, explicar como é que funciona. Se ele gostar, ele faz um negócio com você. Se não gostar, fica amigos. Com certeza. A gente vai até você, a gente esclarece, tira suas dúvidas, lhe apresenta o melhor orçamento para você ficar satisfeito e adquirir o seu carro conosco. Vamos lá. Tem uma pessoa que está querendo um carro, está querendo trocar o carro. Ele tem um carro, trabalha com o carro, não pode ficar sem carro. Ele pode fazer um consórcio para ofertar aquele próprio carro dele de lança, mas só numa troca de chaves? Pode sim, aqui a gente faz você, né, acelerar o seu sonho para trocar o carro. Como? Você que já tem um veículo, você entra no grupo, a gente coloca no grupo e você só entrega seu carro quando for para pegar o carro novo. É a troca de chaves que a gente faz com você. Isso é mais fácil que pescar em aquário, né, Viviane? Muito mais fácil, gente. A galera do interior da região metropolitana de Fortaleza pode ligar que você vai até lá? Você de qualquer região metropolitana, interior, Cascavel, Paracuru, São Gonçalo, Pecém, Pacaju, gente, liguem agora, marquem a visita, receba o consultor para tirar todas as suas dúvidas e realizar a aquisição do seu carro. Essa é a Viviane, nós temos 100 vendedores. A Silviane, que é a supervisora dela, tem 50 vendedores aqui na Grande Fortaleza e na Grande Coreia. O Pedro, que é o colega dela, está lá na Codisman e tem mais 50. 100 vendedores, todos assim, uniformizados, crachá de identificação, registrados, treinados, capacitados para visitar você. Essa é a Viviane. Liga que ela vai para você. E concorre, qualquer consórcio concorre aos 20 mil. A 20 mil reais todos os sábados pela Loteria Federal, só aqui no nosso consórcio, gente. Você tem esse benefício, viu? Encanto nenhum, você encontra 20 mil reais todos os sábados com sorteio. Engraçado, são quase 400 chances. Só se o cabo tiver o pé muito frio para não ganhar, né? Olha, inclusive, gente, eu quero mandar um abraço pro meu cliente Leandro, o pai dele, que acreditaram no nosso trabalho, realizaram o sonho. Na terceira parcela conseguir o carro por sorteio. Essa é a Viviane, só não liga se não quiser. Valeu, Viviane, boa sorte, boas vendas, liga pra cá. 3401, dá uma geral pra mim aqui antes, tá? Abre, arregala os olhos dessa câmera. Eu estou aqui dentro da mais linda concessionária Volkswagen de Fortaleza, na Grande Fortaleza, que é parente, né? É do mesmo grupo da Grande Coreia, Hyundai, da Codisman Chevrolet. Nós temos 45 concessionárias espalhadas no Brasil. Então, quando você liga para aqui no telefone que está no ar, 3401-4941, ou você pode chamar através do WhatsApp, ou você pode entrar no nosso site, carrosconsorcios.com.br. Você vai falar com a gente de qualquer jeito. Cadê a linda? Cadê a chefe daqui? Vem para cá, minha linda. Tudo bem com você? Tudo bem, Elza. Você está no estilo hoje, que Deus é mais, hein? Que beleza, hein? Que bom, né? Obrigada. Por que é que vende muito consórcio no Ceará hoje? Ah, porque é a melhor opção que existe na realidade, porque né? Não tem juro, né, Silvia? Não tem juro de forma alguma.
a facilidade. Quer dizer, até mesmo aquele cliente, hoje a gente fez dois fechamentos na loja. Cliente que não conseguiu juntar o dinheiro e sabe que o consórcio, de uma forma ou outra, ele vai conquistar o veículo. Hoje, por exemplo, é domingo. Você está aqui presente, trabalhando com toda a sua equipe na rua, não é isso? Com certeza. Inclusive, você tem duas vagas para vendedores, não é isso? Pois é, duas vagas para vendedor. Quem for, quem tiver experiência em venda de consórcio, gostar do ramo, vem procurar a Silviane aqui na Grande Fortaleza, Volkswagen. Tem duas vagas para vendedor, não é isso? Duas vagas. O que é que eles precisam ter? Precisam ter carro? O que é que é? Tem que ter o veículo, né? Veículo próprio e ter uma experiência e ter muito sangue no olho. Vem cá, Pedrinho. Acabou de chegar aqui seu colega. Vem cá, Pedrinho. Fica pra cá. Deixa eu ficar ladeado com vocês. A Silviane tem duas vagas pra vendedor aqui. Você tem alguma vaga lá pra vendedor? Olha, nós temos na Codesman Chevrolet apenas uma vaga. Se você quiser fazer parte desse seleto grupo de profissionais no estado do Ceará, você vai mandar currículo agora. Anote o e-mail. vendas@codesman.com.br. Você manda um e-mail para Silviane ou para o Pedro, vendas@codesman.com.br. Mande seu currículo que pode ser que uma vaga dessa seja sua. Obrigado, Pedrinho. Agora, outra coisa, nós estamos aqui, ó, como eu te falei, a Silviane tem 50 vendedores, o Pedro tem 50 vendedores. Por que é que se vende tanto consórcio aqui no Ceará? Primeiro que nós estamos aqui full time, nós temos uma credencial, nós temos segurança, nós temos o melhor produto e o melhor atendimento para você, que é o nosso melhor cliente. Se você quiser fazer parte da nossa família, liga agora, 3401-4941 e solicite a visita de um dos nossos consultores. Você viu que o Pedro tem lá o telefone dele que nós falamos no início do programa e vamos falar no final. E aqui a Silviane tem o dela, 3401-4941. São irmãos, ó, tanto faz comprar na mão do Pedro ou na mão da galera da Silviane, é a mesma coisa. O telefone aqui qualquer, 3401-4941. Eu falei pra você no início desse bloco que o acelerado trouxe uma novidade e que foi fazer novas negociações pra trazer novas novidades pra você. Aí vale a redundância, as novas novidades, tá certo? Fala, acelerado! Eu estou voltando com muitas ofertas para você. Quero começar por esse Versa 1.6, 42.900, completo, completo esse Versa. Realmente o Versa é um sedã estiloso, né? É um carro que a Nissan botou para quebrar. É bonito, é estiloso, é imponente, tá? Você sabe quanto é a parcela desse carro? R$580 por mês. Se você tiver R$580 por mês. Ligue agora que eu estou de plantão, mando um vendedor até você. Temos 100 vendedores, todos eles esperando a sua ligação. Do outro lado, você está procurando um Sentra. Você vê que são carros da mesma categoria. Mostra o Versa de novo. Esse é o Versa, tá? Esse é o Versa e esse é o Sentra, tá? Ambos da Nissan. Todos dois são clássicos sedã. Esse aqui, ó, câmbio automático, bonitão esse carro aqui, 2015, tá? O de lá é 42, de cá é 50. Esse aqui custa R$680 por mês. A prestação no consórcio, sem juros. Eu aceito o seu carro, qualquer um, como lance, e ainda te dou um troco. Se tiver pressa de tirar o carro, eu tenho grupos em andamento que você vai escolher qual a cota que você quer, qual o dia do vencimento, qual o dia da assembleia. E, sobretudo, eu vou te mostrar quais os lances vêm acontecendo para você saber quanto você pode dar de lance e escolher o grupo que você pode concorrer. E se você tiver pouco dinheiro, a gente empresta da própria carta de crédito até o limite de 10% sem juros, tá certo? Se você precisar pagar da própria carta de crédito, junta com o seu carro, ainda te dou um troco. Do outro lado, tem 49.900, estou falando de uma Eco Sport 2015 completa, branquinha, branquinha como a neve. A Ford realmente acertou dessa vez agora na Export. Tá bonita, versátil, bacana. E sabe quanto custa a prestação? R$495 por mês. Nós temos 100 vendedores cadastrados, regulamentados, registrados, uniformizados, capacitados para te visitar. Eu quero falar agora com ele, Wesley. Tudo bem, Wesley? Tudo ótimo. O que é que se vende tanto consórcio no Ceará hoje no Brasil? A forma mais prática, mais barata e mais rápida de você comprar um carro hoje é no consórcio. Você vai comprar um carro de forma inteligente, pagando mais barato e tendo disponibilidade aqui de vários carros, várias marcas e modelos. Agora é o seguinte, para começar, pode ser carro carro seminovo. A prestação começa de quanto, Wesley? A partir de R$427, você já começa a comprar o seu carro seminovo. E assim também podendo comprar um carro zero com a prestaçãozinha que cabe no seu bolso. Então quer dizer que o cidadão faz um consórcio de R$427 a parcela. Quando ele for contemplado, ele pode optar por tirar um carro seminovo ou até um zero. Até um zero. Ajusta a parcela e tira um zero. Exatamente. Com esse valor de parcela aí, você pode estar buscando até um carro ali zerinho, já saindo de fábrica. E quem é que pode fazer consórcio hoje, Wesley? Qualquer pessoa que trabalha ou só com carteira assinada? Qualquer pessoa, Wilson. Qualquer pessoa, autônomo. Quero até mandar um abraço para os meus companheiros da obra aqui da Washington Soares, que foi feito consórcio essa semana. Então acredite no seu sonho, não tem essa, eu não tenho renda, eu não tenho como fazer, não tenho.
Tem. Aqui você tem jeito, sim. A gente pode estar realizando o seu sonho para você. O nome dele é Wesley. Nós temos 100 vendedores. Esse é o Wesley. Está sempre uniformizado, crachá de identificação. Está com um Hyundai Grande Coreia, mas faz parte de 10 marcas de carros e consórcio. Chevrolet, Ford, o que você precisar comprar. O Wesley. O nome dele é Wesley. Ligue agora. 3401-4941. Está na tela. 3401-4941. É o fixo. Você pode mandar um WhatsApp aí pelo celular. Pode utilizar também a ligação direta do celular. Pode acessar carros e consórcios. Meio de comunicação aqui não falta. Wesley é o nome dele, tá certo? Daqui a pouco eu quero falar com a líder, Silviane, quero mostrar esse carro. Chegou aqui agora, está na garantia, HB20S 2016, por R$ 48.900, e você só paga R$ 550 por mês no consórcio nesse HB20. Ligue para cá, estamos de plantão. Nós temos a líder. Silviane, meu amor, tudo bem? Tudo bem, aí. Mostra ela toda como está estilosa, ó. Mas é bonita essa mulher, né? Essa é a nossa líder, né? A nossa supervisora de consórcio aqui da Grande Coreia, da Grande Fortaleza. É a colega do Pedro que está lá na Codisman da Chevrolet. Somos todos da mesma equipe. Hoje nós temos 100 vendedores. O Pedro tem 50 e você tem mais 50. Correto. Dá para atender todo mundo em Fortaleza? São consultores todos fardados, padronizados. É o atendimento numa concessionária onde você pode vir tomar um café conosco, conhecer inúmeros carros, carros novos e seminovos, multimarcas. Então, assim, a gente tem todas as marcas aqui. Você não precisa ir em outro local. Aqui você vai encontrar tudo. Outra coisa, quando você está com o cliente, está com você, o nosso vendedor, ele vai fazer uma videochamada e vai falar com a Silviane. Esses carros que a gente está mostrando, ou até na tela do computador para você ver os grupos que estão em andamento, te mostra na hora, em tempo real. Isso faz a diferença, né, Silviane? Com certeza, faz toda a diferença. Agora está me chamando aqui no meu celular, ou melhor, no meu ponto aqui, acelerado. Quando acelerado chega, traz sempre a novidade, né? O telefone está aí no ar, 3401-4941, e vamos ouvir o que é que acelerado tem para falar. Fala, acelerado, que eu tô com o Silviane aqui, hein? Isso mesmo, Ailson. Para quem quer comprar seu carro zero quilômetro e sem juros, o lugar certo é aqui. E a super promoção é o Chevrolet Onix, o que já vem equipado com ar-condicionado, vidros dianteiros elétricos, direção elétrica progressiva, motor 1.0 de 80 cavalos, porta-malas 280 litros, transmissão manual de 6 velocidades, airbag duplo, alarme antifurto, aviso sonoro para cinto de segurança do motorista, brake light, cintos de segurança dianteiros com ajuste de altura, monitoramento de pressão de pneus, sistema de freios com ABS e sistema de distribuição de frenagem, EBD, controles de ar com detalhes cromados, espelhos retrovisores externos na cor do veículo, faróis com superfície interna preta, grade frontal com detalhes em prata, link silver, para-choques pintados na cor do veículo, desembaçador elétrico temporizado do vidro traseiro, limpador e lavador elétrico do vidro traseiro, luz de leitura central e muito mais. Só ligando para ver todos os detalhes. Um Chevrolet Onix por apenas R$ 499 mensais e sem juros. E você ainda concorre a R$ 20 mil toda semana. Estamos de plantão. Ligue agora e realize seu sonho pelo consórcio. Ailson, promoção de verdade, só aqui no programa Carros e Consórcios. Pois é, galera, o programa de hoje foi assim. Chegamos ao final. Mas não preocupa, não. Eu saio daqui da telinha, mas a nossa galera tá lá no call center esperando a sua ligação. Ligue para os números que você já conhece, os números que estão na tela. Utilize do celular, dos celulares, utilize o WhatsApp. Entra em carroseconsórcios.com.br, faça de tudo, mas chegue até a gente. Se faça visto, faça ser visto, que a gente chega até você. Diga o que é que você está pensando, que a gente resolve para você. Vamos juntar forças, vamos nos unir. É muito bom saber o que você precisa e você saber o que a gente pode fazer para resolver essa sua necessidade. Vamos unir, vamos nos unir. Juntando forças, seremos imbatíveis. Quero agradecer muito a sua confiança, a sua credibilidade e, sobretudo, a sua preferência de fazer negócios com quem mais entende de consórcio neste Brasil. Obrigado, Fortaleza! Obrigado, meu Ceará! Tchau, tchau!